Então vamos fazer um videozinho com o nosso óculos. Vídeo que vai gravar em HD, qualidade excelente. Só uma amostrinha para ver a qualidade do óculos, né? Aí depois estaremos postando aí para vocês verem. Então é isso aí, né? Vamos ver como é que fica esse vídeo aí.
Brincando um pouco, é?